Sejam bem-vindos ao canal da Fazenda. Neste vídeo você vai ver vídeos de cachorro, vai ouvir o seu som e vai saber um pouco mais sobre eles. Um cachorro adulto tem 42 dentes. Os cães são onívoros, eles precisam comer mais do que apenas carnes. O olfato dos cachorros é 1 milhão de vezes melhor do que o dos seres humanos. A audição dos cachorros é 10 vezes melhor do que a dos humanos. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações e deixar aquele like. Até a próxima.